Então, vamos começar a fazer esse molde, certo? Olha, vou passar a medida aqui para você, para que eu explique melhor como será a confecção. Mas, embaixo desse vídeo, assim que possível, vai ter o molde confeccionado. Então, você clica lá, baixe o molde aqui. Clica e baixa o molde, ok? De comprimento de tudo isso aqui, eu tenho 50 centímetros, mais 13 centímetros, que vai ser o que? 63 centímetros. Hoje eu tô boa de conta. Então, repare que aqui, ó, eu tenho 3 marcações, certo? Fique observando esse trem aqui, que isso aqui vai ser um pulo do gato pra você, ó. Eu vou posicionar a minha marcação do meio com essa do meio. Então, as minhas medidas, eu tenho que posicionar tudo bonitinho, tá, gente? Então, as minhas medidas serão aqui 4 centímetros, ok? Isso aqui é reto. Inclinou, aqui serão 26 centímetros, certo? Mais ou menos 26 centímetros. Aí, do outro lado, é 26 centímetros, né? O que eu chamo aqui, com certeza vocês chamam diferente, é a boca, são 22 centímetros, ok? E aqui, ó, essa sobrinha serão 6 centímetros. Então, é basicamente isso. Vamos aí, aqui, nesse meio, certo? Vai ser o que? Deixa eu ver aqui, 32 centímetros. Eu já tenho a minha manta cortada no formato certo. Deixa eu me localizar. Aí eu vou grudar aqui, vou casar João com Maria. Sempre eu falo que vou casar João com Maria, né? Tá aqui, G. Essa bolsinha é interessante que você faça com um tecido de estampas que ele fiquem bem para todos os lados. Eu não gosto muito de quando fica estampa de cabeça para baixo, eu acho assim um absurdo. Eu vou estruturar isso aqui. Quando eu falo que eu vou estruturar, eu faço o quê? Eu dou uma grudada nesse trem para passar, para quiltar. Então, se eu colocar um spray temporário ou fixo aqui, tô com cuidado protegendo a minha base de corte, fica bem melhor. Ele não precisa, mas o que eu faço? Eu dou uma ajudinha aqui com o meu ferro, certo? Com muito cuidado aqui na minha base de corte. Ok? Eu dou essa ajudinha aqui. Aí, vou colocar o spray do outro lado também. Essa ajudinha que eu faço com o spray, serve para quê? Serve para quando eu tiver quiltando, ajude a não deixar o tecido enrugadinho. Não é bacana quando o tecido fica enrugadinho, ok? Aqui que eu preciso fazer essas 3 marcações, ó. Aqui, que é a parte reta, que vai começar a inclinar. Aqui no meio, aqui, que vai começar a inclinar. E do outro lado também, 3 marcações, tá? Eu já fiz aqui com o meu giz. Eu uso esse giz aqui. Então, para quiltar, eu uso esse calcador. Esse, pra mim, é o preferido. Eu amo demais esse calcador. E ele é fácil de manuseio. Ele é fácil para posicionar. Posicionei o meu calcador. Vou escolher aqui na minha máquina. Eu tô usando esse modelo, a Quantum, da Singer. Então, eu escolho um pontilhado normal. Mas, eu vou escolher a largura do meu pontilhado. Vou colocar 3,5. Venho aqui embaixo, agarro a minha linha lá de baixo e coloco as 2 perninhas aqui atrás. Então, eu já posso começar a fazer o meu quilting livre, ok? A confecção dessa bolsa, aliás, é uma bolsa passeio, é tão fácil que eu vou fazer aqui com você, não vou ficar nem levando, vai pra cá, vem pra lá, vai pra cá, vem pra lá. Então já estamos todo mundo aqui, eu já terminei de quiltar, certo? Deixa eu levantar aqui o pé da máquina pra eu ficar passando aqui, né? Aí, o que eu vou fazer também, eu vou fazer uma marcação aqui, desse jeito aqui, ó. E aqui, que lembra que é um inclinadinho e essa parte aqui é de 6 centímetros, então eu vou fazer essa marcação. Então, olha só, a minha alcinha, ela tem 5 centímetros de largura com 10 centímetros de comprimento. Então, eu dobro as laterais, dobro aqui no meio, certo? Para passar a minha costura. Sempre que eu for costurar uma alcinha, algo, qualquer coisa, só tem uma abertura, mas eu tenho que costurar sempre dos dois lados. Ó, minha máquina que não vai, por quê? Porque os dentes da máquina estão com baixo, então eu já levanto aqui, ok? Agora ela vai correr. E todas essas minhas peças não estão à venda, nenhuma delas está à venda. É somente para ensinar o Belém, o terém para você, ok? Ó, terminei de fazer as duas alcinhas. Aí, eu venho lá com o meu sapinho, né? O tecido. Aqui tá a marcação, né? Aqui tá a marcação. Não esqueça de fazer essas marcações, tá? Aqui também tem 1, 2, 3. Agora, vamos fazer o seguinte. Nessa parte aqui, que eu vou chamar de boca, ela é diferente dessa aqui, ó. Ela é a mesma medida, mas eu vou começar por aqui, ok? Então, o que eu faço? Vou reservar minha alcinha aqui do lado. Aí, eu venho com o meu zíper. Aqui, eu tenho 22 centímetros de boca. Gente, o que danado é boca? É que eu amo dizer a boca do produto, sabe? Aí todo mundo vai saber o que é a boca, aquele trem que abre. Então, eu venho aqui, ó, o cursor de frente para o meu tecido, certo? Aí venho o quê? Com o meu forro. Tudo nessa vida, gente, tem forro. Aí eu venho aqui com o forro, coloco aqui. Ó, sempre frente com frente, tá? Aqui eu tô me sentindo a rainha da cocada preta, então o que eu vou fazer? Eu não vou colocar alfinete, mas eu deveria colocar alfinetes para juntar essas três partes, que é tecido principal com zíper e forro. Passo a minha costura, passo o retrocesso. Amo fazer um retrocesso bem retrocessado. E vou até o finalzinho. Ó, sempre que eu faço essa costura aqui, eu faço o quê? Eu vou abrir isso, certo? E eu passo a costura, ops, a costura de acabamento. A costura de acabamento evita que quando o seu cliente ou quando você for abrir o produto, o zíper não fique pegando no tecido. Então, faça sempre a costura de acabamento. Aí, para a costura de acabamento, você já sabe, né? Eu deixo o ponto bem maior, 4.0 ou 4.5. Venho aqui fazendo a costura do acabamento. Ronca muito. Ó, venho aqui, a parte superior do meu zíper, eu já junto aqui, ó. Certo? Com isso aqui. Viro. Junto aqui, assim, bem juntado. E venho com o meu forro pra cá também, certo? Vou arrumar aqui e vou passar a costura. Então, eu venho aqui, ó, por dentro do meu tecido principal. Vou abrir esse zíper aqui com cuidado, porque ainda não tenho a costura de acabamento. Viro tudo isso aqui, certo? Para fazer a costura de acabamento do outro lado. Essa costura, gente, é muito importante, ok? Você pode abrir o zíper ao máximo. Aí você, ó, eu sempre faço isso aqui, dou uma puxadinha. Tecido principal e forro e o zíper. Eu posso passar no ferro também. Não vou passar porque o trem aqui é rapidinho. E faço a costura de acabamento. Olha só. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou fechar. Fechei, certo? E agora vamos lá aquelas marcaçõezinhas que fizemos lá no começo. Vamos arrumar aqui o forro aqui dentro, certo? Que ele não tá tão estruturado como a parte de fora. Ele fica mais soltinho. Então, o que eu faço, ó? Tá vendo aquela marcação que fizemos aqui? Aí, eu faço isso aqui. Olha só. Então, eu tenho a alcinha confeccionada, feita. E embaixo, no lado de baixo do zíper, certo? Onde tá aqui minha unha vermelha. Eu vou medir 2 dedos, que são mais ou menos 2 centímetros, 2,5 centímetros. Para colocar a alcinha. Então, eu venho aqui e passo a minha costura de segurança. E vou fazer o mesmo do outro lado também, na outra alcinha. Eu sempre faço um retrocesso bem retrocessado. Aí, novamente, a marcação aqui de fora. Sempre, sempre vamos nos basear por essa marcação superior. E a marcação aqui também. Pronto, ok. Já é aqui e aqui. Certo? Já me baseei, já acertei a sobrinha do lado, né? Aí eu venho e vou juntar aqui as 3 marcações, ó. 1, 2, 3, certo? Então, eu faço o quê? Eu boto essa primeira aqui, boto a segunda dobrando aqui, ó. Isso aqui, juntando com ela. E a terceira juntando no finalzinho. Eu faço isso aqui. Então, a marcação vai ajudá-la a fazer esse dobradinho aqui. Ó, tá vendo? Isso aqui, isso aqui. Aí, eu venho com cuidado, posiciono melhor meu tecido e vou passar uma costura aqui. Não, não vou passar agora não. Deixa eu juntar aqui. E vou colocar um clipper, ok? Aí, vou juntar do outro lado, para que você entenda bem. Marcação com marcação. Vem a marcação 1, a do meio fica aqui em cima, e a de baixo vem pra cá, para o final. É importante que as duas estejam na mesma posição. E fazendo essa dobrinha. Agora, eu vou passar essa costura, para que ela fique melhor, né? Eu me baseio aqui, vejo qual é o lado melhor para passar a costura. Boto o meu cursor aqui dentro. Ó, a costura vai ser o quê? Eu venho retinha. Eu venho reto. Faço um retrocesso bem retrocessado. Até aqui embaixo do meu zíper, ok? Quando eu chego embaixo do meu zíper, eu vou inclinar a costura. Venho inclinado aqui, vou começar do final para que você entenda. Retrocesso. Quando eu chego aqui próximo ao meu zíper, então já vai ser a costura em pé, retinha pra cima, né? Não é mais inclinada. Olha só, fiz a costura nas laterais, né? Posso tirar aqui o meu clipper. Tô só dando uma conferida aqui, básica. Vou acertar isso aqui novamente. E aqui, depois, eu vou colocar um viés pra ficar o acabamento da minha bolsinha, né? Da minha sacolinha, bolsinha mensageiro. Sempre eu gosto de ter um alfinete não, gente. Isso aqui é um pincel. Sempre eu gosto de ter um pincel por perto para quando eu vou desvirar bolsas. Quando eu vou desvirar o que seja. Olha só, eu fiz o lacinho. Geralmente o lacinho eu faço assim, ó, bem rapidinho, costura nas laterais. Esse aqui não tá tão bonitinho, mas vai, né? Então, aí você encontra aqui o meio, vem aqui, ó, com agulha e linha, faz um pontinho bem seguro, não ficou seguro. Aí, você vai franzir com agulha e linha, certo? Isso aqui, você vai franzir até aqui o finalzinho e vai segurar aqui na costura. Ó, isso aqui, e depois você vai colocar um miolozinho aqui assim, ó, tá vendo? Certo? Aí você pode usar a cola quente. Agora, a minha bolsinha ficou assim, não encheu tanto os meus olhos, eu falei pra você que eu peguei o molde na internet, lá no Pinterest, então eu vou transformar, certo? Para não perder isso aqui. Eu vou costurar 2 botões de pressão, fecho aqui o zíper, e vou costurar 2 botões de pressão aqui, e o lacinho ficará aqui do lado. Então, dá pra transformar. Costurei o botão de pressão aqui, certo? Posso fechar o meu zíper. Vou pregar aqui, preguei, de pregado, né? Preguei. Aí, eu venho com o meu lacinho. Arrumei o meu lacinho, não tá tão bonitinho, mas você vai fazer um bem melhor. Aí, eu vou colocar aqui, um lacinho sempre agrega amor e valor ao nosso produto. E vou fazer isso com cola quente também, certo? Agora eu venho com minha alça. Essa alça, ela não precisa ter a fivela para regular a altura. Porque nessa alcinha que costuramos já na bolsa, é onde eu coloco a minha alça, dou um nozinho aqui, que no caso seria um lacinho. Posso dar aqui fora ou aqui dentro, né? Aqui assim, ó. E faço isso aqui também. Então, agora sim. Agora... o Belém encheu os meus olhos e com certeza agora eu estou super feliz com o resultado.